Meu nome é Ulysses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Interaja comigo através deste vestido espírito. Interaja. Opa! Que é isso? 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 Memória sobrenatural. Thank you.
Fala, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui no local. Quero que vocês saibam que eu tenho autorização de estar gravando aqui neste lugar. Eu acredito que muitas pessoas já reconheceram. Pois este lugar aqui é a invocação do mal, aonde tudo começou. Estou me arrepiando de contar isso para vocês, pois este local aqui, há um tempo atrás, eu fiz uma filmagem aqui. O mandiocal estava alto, tinha uma plantação de mandioca aqui. O contato aqui foi obscuro, pois aqui neste lugar, há muito tempo atrás, algo aconteceu. E algo ligado aqui ficou. Com o decorrer dos anos, em uma outra casa, que eu espero hoje estar tentando uma comunicação, em uma outra casa, que eu espero ainda nesta madrugada tentar uma comunicação, porque eu não sei o que vai haver, o que irá acontecer e haver aqui neste lugar. Pois hoje estarei fazendo algo aqui nunca feito. Estarei fazendo uma inversão. Pois com os meus sentimentos atribuídos a uma invocação feita a um outro lugar, pois os nossos sentimentos, ligamentos com atividades cósmicas, os rituais, que sejam satânicos ditos por certas pessoas, foram despejados, e a ligação atribuída. Aqui existe um poço. E ele está exatamente aqui.
Posicionando melhor a lanterna aqui. Aqui havia uma árvore. E nesta árvore, o desenho feito na copa da árvore era de uma mulher segurando um feto. Fiz resgates aqui neste local, pois uma imagem que está guardada no The Boiler Room hoje, no The Boiler Room, se encontra e encontra-se como algumas outras coisas, pois este local aqui é obscuro. Sem dúvida, um dos lugares mais horripilantes que já gravei para vocês. Pois aqui comigo, exatamente aqui no colete, e eu espero conseguir algo para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Ai, cara, começou umas dores fortes aqui nas minhas costas, pessoal. Mas o que está interagindo aqui nesse momento? O porquê está me afetando dessa forma? Quem é que está aqui interagindo comigo assim? Quem está aqui? Quem é que está aqui interagindo comigo desta forma? Opa! Sentimento? Opa, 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 opa. Cara do céu, cara. Tem algo forte aqui interagindo comigo. Que é isso? Estou escutando algo? Quem está aí? Escuta, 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 escuta. Que é isso? Escuta! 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 Cara, olha aquilo! Olha aquilo, cara! Olha isso! Cara, que é isso, mano? Dá uma olhada nisso, pessoal! É impressionante ou não é? Que é isso, mano? Quem é que está interagindo comigo aqui, espírito? Quem está interagindo comigo aqui? Opa, opa, eu tô vendo. Olha lá. Olha aquilo. Olha aquilo, cara. É impressionante ou não é? Cara do céu. O meu nome é Ulysses Deadline, e eu sei que vós interaja comigo há um bom tempo. Cara do céu! Minha nossa!
Olha isso, cara. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Ok. Eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Interaja comigo através deste vestido espírito. Eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Interaja comigo através deste vestido espírito. Interaja. Que é isso? Minha nossa. Onde está a voz, espírito? Interaja comigo. Eu sei que vós estáis aqui.
Nossa! Saber que aquele que ainda não compreendeu conte o número da besta, pois é ele o número de um homem, e seu número é 666. Livro das Revelações, capítulo 13, versículo 18. Ai, minha nossa! Carro do céu! É impressionante, não é? Cara, que dor forte nas minhas costas, cara. Olha o jeito que eu tô enrugado aqui. Olha aqui os dois braços, cara, enrugado. Cara, estou indo pra aquela casa. Tijolo. Bom, pessoal, sem chance. Tô vindo aqui agora. Pronto, socorro aqui, cara. Vou tomar uma injeção. Depois eu ver se daqui eu continuo pra filmagem e invocação do mal. Porque agora ferrou aqui, hein? Travou as costas mesmo e ferrou. Beleza? É isso? Boa noite. Continuando aqui. Valeu. Você é louco. Ô, pessoal, saindo aqui, levei duas ferroadas, uma em cada lado. Que ódio. Mas é isso. Agradeci todo mundo aqui. Tô saindo. Partiu. Valeu. Ai, droga. Pessoal, beleza? Depois aí de passar aí no hospital, tomar dois ferros aí, tomei duas tramol, uma a cada lado. Tô chegando aqui em Invocação do Mal, casa aqui de tijolo, ok? E é isso aí, pessoal, sem mais. Não, passei no pronto-socorro, né? Falei errado. Passei no pronto-socorro, não no hospital. Opa, eu ia passar da casa aqui, tá tão alto aqui, pessoal, ó. Vou pegar a lanterna aqui pra mostrar pra vocês. Vou desligar a Dark Side. Calma aí. A casa tá lá ao fundo. Oh, minha nossa. Calma aí, pessoal. Cara, não é fácil não, meu Deus do céu. Mesmo com as duas tramol, cara, não é fácil não, pessoal. Não sei até onde eu vou aguentar aqui não. Invocação do Mal está lá ao fundo, ok? Cheguei a passar um pouco aqui, ó. Rapaz, eu vou falar pra vocês, tô meio torto aqui ainda. Tá a receita aqui. Alginac 1000, tomar um comprimido via oral de 8 em 8 por 5 dias.
Vou tomar isso aqui não, foi quase que eu morri no final do ano passado. A invocação do mal tá ali ao fundo. Beleza, pessoal? Vou ia pegar a lanterna de testa aqui, eu não tô com a lanterna de testa. Eu não posso deixar a Dark Side com a luz acesa daquele jeito lá não. Aí, ó. Ok? Casa de tijolo. Invocação. Vou estar apagando a luz ali da Dark Side. E é óbvio que vai passar um pouco a dor aqui que eu tô sentindo. Do que aconteceu lá. Só que eu não sei o tanto que eu vou aguentar aqui. Beleza? Sem mais. Na verdade não era pra ter vindo aqui. Era pra ter ido pra casa. Mas enfim, é isso. Valeu? Quebrado, não tem o troço. Mas por que esse negócio aí? A última filmagem eu não vi esse negócio aí. Enfim, o luar lá ao fundo, cara, esfumaçado. Talvez a câmera não esteja pegando, cara, mas é obscuro. O local aqui. A porta estava fechada, não recordo disso. Talvez ela estava aberta aquela hora, mas eu não me recordo agora. Eu peço licença aqui do lugar. Minhas costas estão doendo bastante, cara. A parte da lombar aqui está forte. Enfim, estou aqui, neste local, na casa. E mais uma vez eu invoco, neste local. Estranho isso aqui tá desse jeito. Pois a minha presença, vós já sabe, já conhece, espírito. Sou eu, Ulysses Deadline. Levante-se das trevas, pois a minha parte aqui já fiz. Em minha luz, vós estáis vendo, pois as minhas palavras, vós estáis ouvindo. Do obscuro ao obscuro, das trevas às trevas. Minha nossa, dá uma olhada nisso. É impressionante, não é? Eu peço licença aqui do local. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou estar dando continuidade usando a mesma vela do ato feito lá no local. Estou guardando aqui a lanterna de mão. E neste momento, com a luz desta vela, eu estou aqui e peço a vossa presença. Nossa, olha isso. Minha nossa. Eu peço licença aqui deste lugar. Ai, queimou meu dedo, caiu aqui no dedo, pessoal. Eu só vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha isso. A porta foi aberta aqui do quarto. Eu peço licença aqui deste lugar, pois aqui há escuridão, eu estou.
e a escuridão vós estarás interagindo. Arabakei Arabakai, erga-se de onde estiver, espírito, porque eu sei que estás me ouvindo. E através desta luz, interaja comigo neste momento. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Apareça aqui, espírito. Ai, minha nossa! Cara do céu, olha isso! Cara, olha isso, pessoal! Ai, minha nossa! Cara do céu! Cara do céu, vocês têm noção disso, pessoal? Cara, olha isso! Cara do céu! Minha cara do céu, olha isso! Ui, cara do céu! Cara, minha nossa, ui, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, eu tô inteiro arrepiado, minha nossa. Opa, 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 opa. Ai. Até a próxima.
mas memória sobrenatural. Lindeu, cara, você é louco. Onde nada mais cresce além da raiva. Pedaços espalhados, pregos aos pés.